Olá, eu sou a professora Camila e hoje iremos aprender a letrinha H. A letra H minúscula começa de baixo para cima. É como se fosse um L, mas com banquinho. A letra H maiúscula começa de cima para baixo, parece um J. E quando chega aqui embaixo, é um L de cabeça para baixo e depois tem um L aqui viradinho para cima. A letrinha H não tem som. O som que ela faz é o som da vogal quando ela encontra H. E quando encontra o A, fica A, E, I, O, U.